toma conta, vambora pro rodão. Todo mundo vem para curtir a festa. Parabéns pela estrutura da festa. E sejam bem-vindos ao show do Guilherme e Santiago. Tudo bem, meu irmão? Boa tarde. Fique muito bem, graças a Deus. Bom demais da conta, você viu? Ficou animado esse aí, né, rapaz? Eles vieram por conta de festa mesmo, né? Você viu que hoje parece até o recorde da festa já é hoje, já, né? Ô, mas bom demais. Imagina, né, os outros dias pra frente, como é que vai ser? Vai ser um regaço do hotel. Se Deus quiser. A energia já tá na flor da pele. Eu quero cumprimentar a turma da Riva. Tua defeita no cheiro de cantar na multidão. Meu rosto, cabelo, meu corpo e o corpo inteiro. Tô querendo assim, meu viver. Você qualquer estilo de música é sempre muito bem-vindo, né? Música mesmo foi feita pra mulher, porque é uma mulherada que sofre por causa de homem, né? E uma dica pra marada aí, né? Quanto mais seja o dia delas, mais elas gostam. Mas tem que judiar com classe, né? Claro, tem jeito. Tem que dar uma face e depois judiar da outra. Meu amigo James, você sabe que o que não falta é música para poder embalar os romances das pessoas, né? Você mesmo deve ter, assim, uma discografia vasta. Seu iPhone deve ter...